Fala galera, sejam muito bem-vindos à primeira edição do nosso novo podcast, que é o Chesman Mampadinha apresenta sempre com convidados sensacionais. Eu vou dar alguns recadinhos antes da gente começar nosso programa aqui. O primeiro é inscreva-se no nosso apoia-se. Se você assistir, gostar do nosso projeto, fala, Ah, quero me inscrever, porque a gente não é monetizado ainda. Então, se você quiser se inscrever, fala, ah, gostei do projeto, quero ajudar eles, como que eu faço? Primeiro link aqui na descrição nosso apoia. Se lá você tem planos mensais a partir de R$ reais por mês, que não é nada. Então assina lá que em breve nós teremos algumas premiações para quem é assinante. Então vai ter sorteio, vai ter grupo no WhatsApp, etc, etc, etc. Então sem mais delongas eu vou chamar o nosso convidado de hoje. Sigam lá nas redes sociais também no Instagram. No, tudo vai estar tá na descrição. Tudo que nós falarmos hoje estará aqui na descrição. Então, como é o nosso primeiro programa, pensei em chamar um convidado excepcional, que é um dos melhores comediantes do país, mas ele não pôde vir hoje. Então veio o Cauê Marrom. Obrigado. Como você tá, Cauê? É o primeiro hoje? É o primeiro, porque é o primeiro, cara. É o primeiro. Aí, aí tentei um monte de gente. Falei, vou levar o VPN. Aí só veio eu. Vou levar o Afonso, vou levar o Marrom. Você o pai. tem certeza que você não quer tentar o quê? mais gente e gravar uma chamada agora? Ó, oh, gente, estamos aí com mais um. Que aí, caso você consiga alguém até o dia de postar. É. Você joga o meu pra segundo, jogo entendeu? Eu o segundo, né? É, cara, é uma Eu boa... vou fazer só um take aqui rapidão. Fala galera, sejam <laughs> muito bem-vindos ao nosso primeiro programa e com a participação muito especial. Então aí, essa parte vai estar tá cortadinha. Entendi. Se eu conseguir alguém melhor. É, boa. Se eu não conseguir, aí eu posto o de hoje mesmo. É, é isso. É? Boa estratégia. Cara. Melhor coisa, né? É, cara. Como que você tá, bebê? Tudo bem, cara. Eu... Tá você... bem? Tudo bem, melhor cara, agora. Quanto tempo que eu te conheço, hein, Cauê? Cara, Tem uns aninhos já, né? Isso é novão, você tá quantos anos, Cauê? Eu tenho 24. 24. Eu comecei na comédia com 17. Só que antes eu já frequentava ali um pouco. Já atrapalhava os outros. Já atrapalhava Não, Ó, esse é o Cauê Marrom. Você apresenta aqui pra galera. Fala Oi, quem gente. É você. Sou Cauê Marrom, comediante. E é... só. Só. A única coisa que eu acho que eu sei fazer. <laughs> e é isso, me segue no Instagram, Cauê Marrom. Tudo estará aqui na descrição. Se você tem perfil no TikTok, no Quai também, estará aqui na descrição. Segue a gente lá que tem cortes todos os dias. Tem Reels no Instagram e tudo mais. É isso aí, cara. Ah? E aí, cara, como é que tá? Como que tá esse rolê novo, mano? Que você tá vivendo aqui em São Paulo. Você, você São tá Paulo. quanto tempo morando aqui? Cara, em São Paulo eu morei 10 anos. Aí deu pandemia e voltei pro Rio. É. Sou de Macaé, região dos Lagos. Região do. Entendi. Mas explica, é legal explica pra mim mais. como que é a região dos lagos. Eu não entendo nada. Porra nenhuma do Rio de Janeiro. Eu mano, eu também não entendo. Mas tem o Rio, capital. Região dos lagos, mano. É, é tipo, mais pra cima ou é, pra é mais pra baixo? É mais pra baixo. Ainda mais perto de São Paulo? Não. Que... Mais, então é mais pra cima. <risos> <risos> também não entende porra nenhuma. <laughs> também cara. não. Não sei. feito pra cima de trabalho. é a base. Indo de São Paulo pra lá. Eu passo do Rio. Eu passo pelo, Rio, e eu passo vai pelo Rio, ando mais duas horas. Caralho. É longe. Aí. Macaé é legal pra caraca, tem praia, tem tudo. Tem praia, Macaé? Tem praia, Macaé. Praia e shopping. A única coisa que a galera faz em Macaé. É isso. Quando chove, a galera vai pro shopping. E quando faz calor, a galera vai pra praia. Aí é isso. É assim que gira Macaé. E aí você largou essa vida pra vir Lá, pra São Paulo? Vim pra São Paulo, fiquei 10 anos aqui. Aí deu pandemia, eu voltei pra Macaé. Porque tava aqui sem show, só vim pra cá para fazer show, tá ligado? Não tem outro motivo de eu estar aqui que não seja o dinheiro de São Paulo. <laughs> não tem, só passar estresse, galera. Macaé não é um mercado tão grande. Não, assim. não é. Eu tentei ainda ficar lá, depois que voltou tudo, eu falei, mano, eu vou produzir umas noites aqui. Só que é muito difícil. É difícil pra é longe de tudo, né, mano? É até muito pra você difícil. levar a comediante do Rio é difícil. É, mas até o rio é difícil, tá ligado? Tem que trabalhar muito pra. Fazer o que você faz aqui um pouco. Você tem que convencer o carioca a sair de casa. É, sair da praia, né? Nem sair de casa, for <laughs> sair de casa Porra, de Boa noite, o show, cara? Tá ah, da praia, eu, noite? Mano, o carioca, mano, acorda, senta na praia, fica bebendo, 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 bebendo. É. pôr do sol, aplaude pôr do sol, continua Sim. na praia bebendo. Não é porque acabou o dia que o cara vai sair da praia, entendeu? Mano, não é pra que todo carioca é assim. 90%, eu mentira, acho. Cara. Vocês são tão assim, cara? Mano, eu acho que é. Eu não sou tanto, não, porque eu. Passei boa parte da minha juventude aqui. Então, eu sou meio paulista de... O que, que você pegou de maneira de, de paulista? Chegar no horário, talvez. Chegar no horário é muito paulista. Né? É que Carioca é pior que paulista, né? Carioca é foda, mano. Carioca é uma hora e meia de atraso, tá ligado? É uma hora e... Aqui, pô, é 15 minutos de tolerância, tá ligado? 15 minutos. É a vida, mano. Na escola era 15 minutos de tolerância. É a regra da vida, mano. Você pode atrasar até 15 minutos. A gente brinca aqui em São Paulo, que é, tipo, é correria insana, assim. Você... É. Mas a gente não tem noção do que é isso, tá ligado? Porque a gente tá aqui. Mas, tipo assim, esse estereótipo que tem de paulista é real na cabeça de vocês mesmo? É. Quando você mudou pra cá, eu qual achei... foi o bagulho que você achou mais não, doido? Não, eu que tenho ele? certeza, mano. Aqui é muita correria. Muita correria. É, não dá. No... De, tipo, pra trampar lá em Macaé, mano, era um trampo do caralho pra você conseguir trampar, tá ligado? Porque... É, é todo mundo muito, ah, vamos deixar pra depois, vamos fazer uma reunião. Aí na reunião os caras só bebem e não fala de trampo, tá ligado? Sabe essas reuniões? <laughs> eu falei happy hour já, é... já. Sabe essa que os caras, ah, vamos marcar num bar pra tomar uma e a gente discute negócio. Caralho. As caras só tomam uma, uma e não discutem negócio, tá ligado? <laughs> aí, aí é isso, mano. É, é meu plano pra, tipo, daqui a uns 20 anos eu. Ficar lá. voltar pro Rio e poder ficar de boaça é, lá. Por dentro, meu pai tentou fazer isso, só que aí acabou o dinheiro aí ele teve que voltar. <laughs> ele não se planejou muito bem. Né? é que é muito filho também, né? É, Muita meu pai gente. Tem três tem, filhos. Tem, é, contando, contando os agregados os adotivos. Meu tem pai adotivos, tem muito agregado. Caraca. Que é, você, de, tem biológicos são quantos? Três. Três e aí mais quantos? É mais três, mas ele só sustenta um, tá ligado? É. Que eu e minha irmã, a gente, já não, a gente já não. Já saiu fora? Já saiu. Não porque a gente quis, porque ele meio que obrigou. Ele falou, ó, oh, a gente tá, tá muito cheio. Não, aqui. Esse dia ele chegou pra mim e falou: Calma eu vou botar você pra pagar seu plano de saúde. Eu falei, como assim? Agora, mano? <laughs> botar quando eu fiz 18 anos, já pagou pô. pagou até agora. Agora não, agora tem que pagar o plano de saúde do, do moleque pequeno que eu tenho lá em casa. Não, agora não vale mais não. E aí de agregado tem mais quantos? Mano, tem mais, ele, ele ajuda muita gente. É, né? Ele ajuda muita gente. Ah, é, esse negócio de querer ser pastor, né? Aí ele tem que ajudar a galera. Ele já tá pastor já? Ele, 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 ele se acha pastor. <laughs> Aí ele, ele, se, ele, nomeou ele, pastor ele foi? se nomeou pastor e Ele se nomeou pastor. Não, ele acha que é pastor um pouco. Ele age como pastor. O que, que ele faz de pastor? Ah, tipo. Ah, tudo para ele é Bíblia, tá ligado? Ah, tudo, tudo. ah sim? Ele, ele é chatão, pô. É mesmo? Às vezes ele fala, ah, mas isso não tá certo. Porque na Bíblia diz. Sempre, toda discussão ele vai meter Bíblia no meio. Caramba. É sério, ele é chatão com isso. Mas nem parece, velho. É, mas... é que eu lembro do seu pai só bebendo, cara. É, agora mudou. Ah, ele não bebe mais? Não, ele bebe vinho. Porque foi Deus que criou. Foi o primeiro milagre de Jesus. Foi de aí vinho. só bebe vinho. Caramba. Sacanagem, não é por causa ah, disso, vai... não. <laughs> não é por causa disso, não. <risos> <risos> ia, falar, ia falar do Arnaldo já, o Arnaldo veio aqui. Aí ele falou que o apóstolo, pra quem não sabe, o apóstolo Arnaldo, curtam lá, sigam ele. Ele falou que na igreja dele pode tomar cerveja. E ele tem uma, ele tem uma explicação bíblica para isso, que é porque a cerveja é prima do vinho. É. Então, se a cerveja é prima do vinho, então cerveja pode, porque engloba ali a família toda. Uhum. Aí eu perguntei, então, quando é prima, pode? Quando Pô, é prima, prima pode, pode, irmã, não. Então, ficou esse conhecimento do apóstolo. É mesmo. É, mas a igreja tem, igreja que não pode beber nada, né? Tem. É uma doideira. Ah, do zamparo, Paulo zamparo, falou que nada dele é, não pode. É. Tanto que na festa junina, você já viu como que é? Não. Festa junina da igreja de algumas igrejas evangélicas, você vai aí ter a bebida, só que é o crentão. <laughs> <Que> o <isso> é... <laughs> oh, crente não bebe, mas come. Caraca, como Eles o crente come cara. Mano, o crente come muito. Caraca, <laughs> mano, o crente come muito, mano. Mano, eu cresci na igreja. Você né? é evangélica. Você é crente, Amanda? <laughs> eu cresci na igreja, eu cresci na igreja. Ah, tá você Cresceu bastante, né? Eu cresci né? bastante tá na igreja. Caragem. E agora eu tô casado, né? E ah. minha mina é macumbeira. Olha essa treta. É, né? Minha família toda é toda evangélica e minha mina é macumbeira. Nossa, é ele e seu pai junto deve ser legal, né? Aí, não, minha, minha avó é muito noia. Minha avó é mais crente que meu pai. Caramba. Porque meu pai é, é meio. ele. tenta ser o vovô moderno, tá ligado? Ah. Então ele. Ele é crente, mas não crente radical pra caraca. Seu é tá o crente de esquerda. É, é, exatamente. Boa definição. É, é boa, boa definição. É, aí agora eu tô indo na macumba direto, mano. É, macumba que você fala, aqui, sou menina do candomblé. Não, umbanda. Na umbanda. Umbanda. Tá, e você tá indo na umbanda? Tô indo na umbanda direto, e aí? direto, mano. Porque eu sempre cresci na igreja com muito preconceito com a macumba. Eu Vou falar macumba porque eu Porque gosto é desse termo. termo. É. Eu trouxe um pai de santo aqui. Ah. E ele falou: não, pode chamar de macumbeiro é? e tal, não tem problema. Ele, ele não liga, né? Alguns eu sei que ligam e beleza, mas assim, é um, meio que um consenso entre alguns deles que tá Aham. de boa, é, se acho, faz entender. Eu acho de boa. Agora eu sou macumbeiro, então eu posso. Sacanagem. <risos> <risos> é, aí eu cresci na igreja. A igreja demonizou muito a macumba na minha mente, na minha infância. Eu cresci. Minha... Mano, minha mãe era tipo. Hoje ela não é mais assim, não. Mas ela era crente de tipo... Ah, macumba é coisa do demônio, macumba é coisa do diabo. E porque a mente dela era fechada, tá ligado? Não expandiu. Depois expandiu, ela aprendeu que não é isso, tá ligado? É, é, eu cresci com isso na cabeça. eu cheguei na macumba ouvindo isso tudo na infância. Falei, mano, se tudo que eu ouvi for verdade. Aí eu cheguei na porta do centro falei, mano, vou puxar um louvor pra Deus e comigo, tá ligado? Na porta do centro? Eu, eu falei, é, puxei um louvor pra... E se tudo for verdade que eu ouvi mano, puxei um louvor de mão dada aqui com minha mina. Falei, mano, Deus vai comigo. Aí puxei, mas todo dia o pecado vem, me chama. Aí minha mina foi me apresentando a galera. Aí falou, Cauê, quero te apresentar uma pessoa. Esse daqui é o seu Lúcifer. Aí eu gritei, mas Nossa. eu escolho, Deus. Eu escolho. Mano, seu, o Deus. Mano, o maluco se chamava Lúcifer, mano. O maluco se chamava Lúcifer, Sherry, mano. Lúcifer. Falei, amor, não quero conhecer Lúcifer não, amor, com todo respeito. Ela falou, cara, deixa de ser idiota. Você acha que só porque o nome dele é Lúcifer, ele é o Coisa Ruim? Você acha que todo tiaguinho canta tá pagode? Existe mais de um Lúcifer? Ele não é o Lúcifer, Coisa Ruim. Ele é outro Lúcifer. Mano... Aí eu comecei a conversar com ele, mano, e o maluco, mó gente boa. Comecei a tocar ideia com ele, a gente começou a tocar ideia e ele começou a falar uma coisa muito bonita. Ele falou: Cauê, esqueça a religião, religião é coisa do homem. É... Liga pro... pra vida, mano. O que você que faz de bem, mano? Você tem que fazer o bem pra pessoa, você tem que amar o próximo. Aí eu falei: caralho, isso falam na igreja, né? Só que, claro, eu preciso pagar e aqui eu posso beber cachaça. Gostei Bebe da macumba. cachaça, cuba. tem pipoca. Mirei macumbeiro agora, chefe. É, então, é, eu tenho essas manias de se eu ficar perto de alguma coisa, eu, eu pego, sabe? Eu, aqui eu entrevistei os candidatos ao governo do PSTU, que é tipo a esquerda radicalzona, uh -huh. sabe? Aí agora nos grupos da família eu falo que eu sou comunista. Eu peguei. <laughs> peguei um pouquinho daqui, um pouquinho daqui, só pra irritar os outros mesmo, tá ligado? Mas, ó, veio, quando veio o, o rapaz que é o pai de santo, ele não é nem da Umbanda nem do Candomblé. Ele é de uma, de uma outra. Eu vou chamar de parada, porque eu não sei se é religião, qual <laughs> é o um negócio. Que chama Ifá. Que é uma raizona lá da Nigéria mesmo. Pode crer. Tá Raiz mesmo. Raiz mesmo. Aí ele falou: os, os evangélicos oh, estão invadindo a Nigéria lá para pregar, destruindo o centro nosso. Aí explicou tudo. Aí ele mostrou um bagulho para mim. Puta queira, eu fiquei tenso. Mas já. isso aconteceu aqui acontece ainda é, acontece. evangélico vai em terreiro de, um, de macumba um bando um candomblé pra quebrar pra pra... quebrar. tem um pastor que teve... tem, um, tem um vídeo na internet pastor daquele pastor novinho famosinho assim, uhum. sabe falar é meus carinhas lá foram lá e chutaram as macumba tudo na praça e quebraram tudo e fala com orgulho velho que paulo aí teve gente. um cantor evangélico que isso aconteceu numa num, num centro do rio Aí teve um cantor evangélico que foi lá no centro e na reinauguração, quando os caras reconstruíram tudo, e na reinauguração ele foi e foi lá no culto dos caras da macumba, um cantor evangélico. E o maluco foi cancelado pra caraca, mano, pelo no meio dos evangélicos, porque ele foi. E o evangelho é pregar o amor, isso que eu não entendo, tá ligado? O evangélico gosto de cancelar o amor. É, mano, evangelhos. vai entender, mano. É pregar o amor. O, eva o, o básico do evangelho é pregar o amor. E tu não pode, num terreiro de uma cumba, cantar um louvor? É muito doido é, isso. É, é, é a galera que mais cancela. Véio. Eu fico indignado agora, a gente tá passando esse tempo de eleições. Eu fico indignado com o evangélico votar no Bolsonaro. Cara, é isso que eu ia falar. Eu é assumo. isso que eu ia falar. Agora que a gente acabou as eleições, vou fazer dois cortezinhos aqui agora. Ó, vou soltar os dois do mesmo jeito. Agora que acabaram as eleições e o Lula ganhou... <laughs> Hoje a gente tá gravando isso no dia amanhã é eleição, É, gente. a eleição é amanhã. Então, ó, eu fiz esse cortezinho agora eu vou fazer outro. Agora que a gente tá gravando aqui, o Bolsonaro ganhou as eleições? Então é. aí, eu vou soltar os dois e quem ganhar eu acertei. <laughs> tá bom. E aí eu fico indignado com Você não vai fazer com Kel... é <laughs> o Padre, Padre Kelvin Vai que já não Kelman, foi, já né? já passou, se fosse o primeiro turno eu fazia. Eu acreditaria nele. Aí eu fico indignado com um crente que vota no Nicolas Ferreira, velho. Eu, eu olho o Nicolas Ferreira, eu perco o dia, velho. Você sabe, tipo eu acordo. Quem é de manhã. Nicolas Ferreira, cara? Você aco... não conhece Nicolás Ferreira? Eu sou Ferreira. muito avulso. Você não conhece o Nicolas não. Ferreira? É, o pessoal chama ele de chupetinha. Ah, é? Não, é, um, é, o, é o deputado federal, acho, mais votado do Brasil, lá de Minas. É um molecão crente que fala um monte de bosta na internet. É, os políticos, quanto mais bosta fala, melhor é. vai. E eu, eu acho que eu ia saber, agora, semana passada, saiu um vídeo que supostamente era ele pagando um boquete. Isso aí vazou o vídeo. Ah, é? Só que não era ele, é um ator lá, um ator pornô lá e tal, tudo, não sei o quê. E, mano, o cara é mó pau no cu, tá ligado? É mó mesmo? Mó pau no cu, Fala, mas como que você é? é crente, você consegue defender um maluco desse, tá ligado? Eu tava vendo as postas, até seu pai, acho que falou um bagulho desse. Pra quem não sabe, ele é filho do Marcelo Marrom, acho que nem sei se a gente falou o nome do Não, pai. eu sou é filho, filho do, do Marcelo Marrom. Marrom. E é muito difícil pra mim ser comediante ser filho do Marcelo Marrom, porque meu pai é muito bom, meu pai ele é toca eu... violão muito bem. E sempre me comparam, tá ligado? Tudo que você faz, desde tocar violão até comédia, você tem que ficar sendo comparado com o seu. É, cara, né? eu sou tipo Fiuk. É foda, mano. É foda, mano. Eu entendo muito Fiuk, mano. Caraca. Esse é seu lugar de fala, né? É. Entrando muito. Filho do Pelé, tá ligado? Que, porra, Edinho, tentou né? ser jogador e foi pro gol pra nos puxar tanto. Pô, vou ficar no gol que aí ninguém é. nota. Aí vai o Marcelinho Carioca e faz um gol de placa nele. Então aí tá falando, acho que acho que seu pai é um dos que eu ouvi falando isso, falando, o crente, Jesus foi, foi torturado e as pessoas votam ainda, os crentes ainda votam num cara que apoia a tortura, tá ligado? É, ideia. Cara, eu fico indignado. E, e tem muitos colegas nossos que apoiam pra caralho, assim, uh -huh. né? E eu falei, mano, como que vocês conseguem, bicho? Eu não me manifesto. Porque eu, eu, eu não, não gosto muito. Eu não, não entendo também. Mas, Gay é? que apoia Bolsonaro. Porra, caraca, mano. Ele claramente, seu público-alvo dele. Caraca. Se você é negro, se você é gay, se você é de religião, de matriz africana, qualquer uma, se o Bolsonaro tiver eleito, você tem um alvo no peito. Ah, é, bicho? Maconheiro, porra. Macon... Maconheiro. E o pessoal da comédia apoia, né? É. Incrível isso, bicho. Uma doideira. Caralho, mano. Eu não entendo. Você, vai... você votou em quem? Na... Eu votei no Lula. Na... Nos dois turnos? Nos dois. Então, eu, no primeiro eu não votei no Lula, não. Não? Não. Primeiro eu não votei no Lula, porque eu tenho meus, meus valores a defender, então eu votei no, no padre. <laughs> não, mentira. Eu não falo meus posicionamentos políticos. Mas então, já ficou claro aqui, né? Então, não, ele eu, votou no Lula, gente. Não, no, no primeiro turno eu não votei, no não. No Ciro? No segundo turno, agora que já passou, eu votei no Lula. Ah, votei boa. no Lula porque eu odeio crente. É, eu também não gosto. Não, mentira, não dei crente, tô zoando, véio. É uma brincadeira que eu faço com os humoristas do gospel, tá? Então... Eu não gosto de crente, não. Crente, crente? Pô, eu não gosto, não. É que tem o evangélico tem o crente. Tem é. O cristão e o crente. É, é isso. Ao ah, crente me irrita. O né? crente é muito chato. Eu sou de família crente, sabia? É, eu também. Eu, crente. eu também. Aí tem uns dois ali que, se você não falar de política, você passa batido, E né? minha mãe, minha mãe, ela sempre foi crente, né? Aí teve um momento da vida que ela deixou de ser crente e ficou na dela, tá ligado? Só que minha família toda é crente. E todo o texto de stand-up que eu faço, que eu preciso de alguém crente, eu boto minha mãe como um personagem crente pra cara Ela fala, mano, eu não sou mais crente. <risos> <risos> tipo, aí eu, eu tenho um texto que eu falo que minha mãe, quando minha menina é macumbeira, minha mãe fala, Cauê, essa menina vai te levar pra macumba. Fala, mãe, o que que diz na Bíblia? Ensine seu filho a andar no caminho do Senhor e ele nunca se desviará. Ela falou, você já se desviou porque você é maconheiro. Falei, mas mãe, ela falou, e não venha me falar que foi Deus que inventou a maconha. Eu boto minha mãe como crente radical, <laughs> tá ligado? Aí eu, aí eu fico puto quando falam isso de não foi Deus que inventou a maconha, porque foi Deus, tá ligado? Lá, lá, lá. Porra, Deus inventou todas as plantas na mesma maconha, porra. Só a maconha. Só a maconha que não. É que não, porra, galera, pelo amor de Deus. Aí ela falou, queima em nome de Jesus. eu falei, amém, mãe. <laughs> aí eu falei, mãe, quer saber? Eu errei a piada. Falei, mãe, quer saber? Eu vou pra macumba. Ela falou, quem, mãe? Em nome de Jesus. Eu falei, amém, mãe. Era isso que ela Mas você falar. é maconheiro mesmo? Eu sou um pouco. Não sou muito. Você não é tipo o Carvalho? Não, Carvalho é demais. <laughs> eu sou um pouco. Eu não consigo... Eu já tentei ser muito. Mas não, não consigo. Não consigo, tipo, acordar fumando igual essa galera faz. É, pra quem não sabe, alguns comediantes, né? Mano, os caras... já... Já regaçou. fumando... Eu não, eu fumo, tipo... Eu fumo geralmente no. Cam... Quando eu tô chegando no show, eu fumo. Por mim eu só fumo nesse momento. Quando eu tô chegando no show. Você faz show todo dia, né? É. <laughs> não, eu não ligo de fumar todo dia. Eu não acho que é errado. Eu. Mas eu acho. Eu acho muita coisa quando, tipo, você acorda fumando, você almoça fumando, fuma um antes do almoço, fuma um depois do almoço. Ou e... quando você fuma pra caralho de uma vez só. É... Antes do show, ficou uma hora inteira fumando. Não, eu não. Eu, tipo, eu fumo um pouco antes do show. Quando eu tô chegando no show, eu fumo. Aí vai passando a onda, vai passando a onda. Quando eu tô no palco, eu já tô, tipo, no final da onda e. Eu me sinto muito à vontade fazendo um show assim. Eu, ultimamente. Não, eu, eu falo, eu, eu sou super a favor de que eu não fumo, né? Uhum. Nada, nada, nada. Mas assim, se tiver. Nem ontem, ontem eu fiz falando no Jester Tá uma rodinha dos moleques conversando e fumando. Eu fico lá, eu não tem problema com isso. Sabe? Uhum. Tipo, ah, Se alguém falou, oh, sua camisa tá com cheiro de maconha. Eu falo, tá com carvalho, né? Não tem como. <laughs> não tem... <risos> <risos> Impossível, não tem. Mas eu não ligo. Eu não fumo, mas eu não ligo. Você acha que você tinha que, que legalizar? Com certeza. É mesmo? Ah, com certeza, mano. Por que não? Não, não tô perguntando só. Eu... <laughs> Por mim. Mano, eu com acho... certeza, porque. Ah, não faz sentido ter tráfico. Não faz sentido. Maconha, pô, é um bagulho natural. É, então, quando eu trouxe o pessoal do, do PSTU aqui, candidato ao governador e a vice deles falando, a gente é a favor de legalizar tudo. Se é, pai, eu, eu sou rapaz, também. Eu, na hora eu falei, mano, é muito radical. Mano, por Só que aí conversando. Já é legalizado você parar ah, pra pensar. É. Pessoal, a gente não vai incentivar, não é porque vai, vai legalizar que a gente fala, não, vocês podem usar. Vai botar na Globo usou, 21 é. horas uma propaganda: ah, use é. coca, compre é. cocaína. Aí a, a vice, a professora Flávia falou: não, é o um bagulho que é tipo, igual ao cigarro, a gente vai recomendar você não usar. Uh -huh. Mas tem que ter um, um plano. É, ia quebrar pública, muito o tráfico, é. né? Você tem que ter uma assistência de saúde pública para você atender a galera que tem gente que quer parar e tal. Mas se você legalizar, você diminui o consumo, você diminui é. o tráfico. E... É, eu acho também. E aí, eu não sei se eu concordo, mas assim, é um ponto de vista, né? Eu acho que eu concordo. Eu acho que eu concordo que... Ah, porque diminui muito o tráfico e... Mano, se tu quiser... Se tu vai conseguir, tá ligado? Legalizado ou não. Sem pagar ainda. Qualquer show de é? comédia que você for... Exatamente. Você tem, tem lá um, um fornecedor... Um fornecedor não, um comediante fumando que oferece. E não é, não é só na comédia, com certeza, em qualquer lugar. Qualquer Aqui no lugar. podcast também tem, não tem, Amanda? Oi? Aqui no podcast também tem, não tem? O pessoal que oferece? Tá. Ah, tá vendo? Viu? A gente tá falando com quem oferece. É, né? mano. Claro. Mano, e, e já é legalizado, <laughs> Mano, hoje em dia tem um maluco que entrega na minha casa, tá ligado? É, tem. Caralho. Eu não preciso... É mesmo? Mano, os caras entregam em casa. Cara, uma vez o Matheus Costa, sabe quem que é o Matheus? Matheus Costa falou assim, ó, oh, tem um cara no WhatsApp, que você pede e ele entrega na tua casa como se fosse uma entreguinha de iFood. Tipo, num pacotinho assim e tal, e vai embora. É. caramba, bicho. É, mano, no iFood vende tudo que você precisa para maconha. Se você digitar no iFood seda, de chavador tem tudo lá. Só, se se pesquisa, você bo... pesquisar um pouquinho mais a fundo, tu acha. Só não chega bolado, é. porque não pode, mas... Tu acha o produto, se você pesquisar um pouquinho mais. Caramba. E aí é questão da. Cara, eu acho que não, não acha, não. Oi? Eu acho que não acha, não. Não acho. Precisa... Né? Pronto, não. Acha separadinho, você acha os mas... bagulho, eu acho. Né? É... Uma doideira. É, mas vai legalizar, é uma coisa que vai legalizar, não tem jeito. Aí eu acho foda quando o pessoal mistura, tá ligado? Que nem a semana passada o Conselho Federal de Medicina falou que ia proibiu o carabidiol. Que não tem nada a ver com a maconha, tá ligado? Tipo, é um óleo que as criançadas precisam porra é... de galera. Só que tipo, é só questão moral, tá ligado? Pô, chama o Juliano Gaspar aqui. Ele é tem... Manja, ele tá... Mano, ele tem uns bagulho. Ele tá com óleo, inclusive. Ele tá com... Agora ele não pode mais, eu acho. Mas ele tava com o certificado da Anvisa pra ele poder andar, tá ligado? Caramba. Com óleo. Caramba. Chama ele aqui depois é, que ele... então, eu vou chamar ele. vai saber falar desse ver, assunto véio. mais do que eu. É, o óleo é, tipo, bagulho medicinal, tá ligado? Ajuda pra caralho. Falo, ó, o mundo tá perdido, velho. É, aí não dá pra botar Bolsonaro de novo, que porra, o maluco não acredita na vacina, porra. Você acha não que ele vai acreditar na, na, maconha? na maconha, porra? <laughs> Ô, Cauê, agora eu separei algumas perguntinhas pra fazer pra você. Enquanto... A gente acabou não fazendo nenhuma delas. A gente... é, é, eu sou... não sabia que você falava. É que não. eu faço render. Ah, é. <risos> <risos> que eu vi o podcast que você foi do do plant Podcast. Eu não lá, falei tá... nada lá, mano. Falou nada. Não, eu vi que você tava lá. Porque meu pai, mano, meu pai, ele fala muito. Crente, né? Ele... Crente. Ele já igual... tava pregando. E foi nos assuntos que eu não conseguia, o que sabe? Entrar. Era os assuntos que eu ah, mano, não vou falar. <laughs> não... Acho que eu não sei opinar sobre isso. Eu falei, eita aí, que acho que a gente vai falar sobre comédia? Que que a gente tem. É, fala... Os caras só falaram sobre Deus, mano. Aí eu fiquei Logo meio perdido. Varela e o Humberto. É, e na época eu nem tinha opinião, porque agora eu tô começando a ter opinião. Que eu tô começando a fazer terapia, é. agora eu tô começando a ter opinião, tá ligado? Porque antes eu nunca tive opinião, sempre deixei a galera mandar por mim. Agora eu tô começando de a questão falar. Questão de religião? Não, de tudo. Ah. Eu, eu nunca falei nada de posicionamento, de... Mano, eu nunca briguei, tá ligado? Mano, agora que eu comecei a fazer terapia eu tô tratando isso de só brigar na rua mano teve uma semana que eu <laughs> fiquei, tá dando a... É raro, fiquei a semana inteira brigando com minha mina mano que eu comecei mano ela... Ela... a casa sempre foi assim não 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 nã. aí do nada eu falei não agora eu quero que seja assim eu quero eu quero mudar eu comecei a me posicionar tá ligado isso é foda eu tô fazendo terapia também aí eu, eu entendo eu muito acho isso é muito legal mano. teve uma parte da terapia que eu falando de relacionamento mas minha mina entende que ela estuda psicologia um então dia... ela ah, já manjava tá ligado ela... Aí um dia eu falei pra psicóloga lá, ela falou, mas o que, que você acha isso? Aí, era um bagulho de relacionamento. Aí eu expliquei. Aí ela falou, então hoje, quando você chegar, você vai falar, é assim, assim, assim. Eu falei, tá bom. Cheguei em casa... Eu, o chefe não tá divorciado, galera. Eu, agora, caralho, que eu vou falar isso? Sou louco de falar <laughs> isso? Ela não conhece minha mina, pra falar isso. <laughs> Fala você. Vai lá, vou você, passar lá. Aí você dela. chamou ela de vídeo e falou, é, fala aí. Fala, aí, que fala quero... agora na cara dela aí. Fala aí, quero ver que você falar. Mano, sabia que eu acho que eu descobri o que faz a gente dar certo? Porque a gente comediante a gente sempre se pergunta é, o que é que, qual é o segredo Pra a gente bombar? Você não sempre se pergunta isso? É. Qual Só o segredo? Todo vídeo que a gente posta a gente Todo tenta o máximo engajar ele. E gente, às vezes a gente acha que é qualidade de texto, de vídeo, de mano. Eu acho muito que é a nossa cabeça, sabia? A nossa cabeça tem alguma frequência certa que, a gente, que vai fazer a gente ir, tá ligado? Não. Você não tá ligado? Eu não tipo, tô ligado. Pô, então fudeu, que eu não sei explicar. Ó, tem que estar tá com a energia boa. Mano, não só a energia boa, mas alguma crença que te falaram quando você era criança. Eu acho que tem alguma coisa, alguma coisa na sua alguma cabeça. Motivação. Sabe por quê? Porque isso explica muito gente ruim bombando. Entendi. Tá ligado? Isso explica muito gente ruim. Da vida, inclusive, gente, que faz o mal pra pessoa bombando, entendeu? Não tem, não tem uma regra, tipo. É, uma regra pra bombar, tá ligado? Se é ruim, se é bom. Se... Mano, tem coisa que viraliza na internet. Você fala, mano, como é que isso viralizou em um texto que eu trabalhei horas e horas, não finalizou. Que é muito melhor que isso. É. Aí eu acho muito que é isso, mano. Acho que vem muito da sua crença. Cara, eu acho. Que... Eu, tô, eu tô pensando nisso. Aí ah, eu comprei um curso agora, eu e minha mina. A gente tá mal maluco com isso. está vendo um curso caro pra caralho. Quatro conto um curso. Um curso? Um curso pra que mudança que... de crença, mudança de tudo. Mindset, é, pode ser. Murilo Gan tá nessa vibe também. Mindset, tudo é mindset. É. Cara, é. Mano, eu vejo que tem muita gente que engaja na ruindade por causa do algoritmo. O algoritmo não identifica o que é, por exemplo, assim, comentário positivo, comentário negativo. Hoje, aí alguém posta eu... um bagulho muito ruim e é. começa a engajar negativamente. Mano, hoje e o eu... algoritmo entende, fala: não, o pessoal quer ver isso aqui, sai". Hoje eu usei isso a meu favor. Eu tava com um alcance muito ruim, muito ruim, muito ruim mesmo, porque o Instagram diminuiu pra caraca. Aí eu tava com um alcance muito ruim. Aí quarto, eu acertei um vídeo de política no show muito bom. Aí hoje eu postei e aí, tá voltando ao alcance. foi mano, política vai dar sempre certo, tá vai. ligado? Você tem que ter a saúde mental em dia, porque é só xingamento. Não é. tem jeito. É um bagulho é. que eu aprendi. Eu me posiciono pouco, porque uma vez eu fiz um, um, um trecho do, do podcast e eu bati nos dois. Bati na direita e bati na esquerda. Achando que, foi, beleza, tô aqui neutro, aqui, ó, tô blindado. Pô, pior coisa, porque se eu ofendo a direita. Aí a direita me xinga pra caralho e a esquerda todo de boa. Se eu faço o contrário, é o contrário. Se eu fico no meio, eu apanho dos dois lados. É. Eu só me lasquei, velho. É, quem tá em cima do muro, toma tá a pedrada, tá uma dos, pedrada dois lados. dos dois lados. E a internet é isso, velho. Terra sem lei total, mano. Ô, gente ameaçando de morte, tá ligado? Uma doideira. O Barro, o Diego Baro, ele veio, veio no podcast. Aí, uma semana antes, eu tinha... Tadinho do Barro. É, uma semana antes, eu trouxe o Zamparo, que é o um humorista gospel. E aí falei, ô, Zamparo, por que, que vocês que são crente apoiam o Bolsonaro? É, Por que ele respondeu? Aí falou, não, ah, porque é a favor da família, porque a esquerda é a ideologia de gênero, a favor do aborto, a favor de drogas. Eu falei, tá, e quais são os defeitos, então, da esquerda, né? porque essa parte é a parte boa. Aí falou, não, e aí é isso, aí, mamadeira de. Os amparos vai votar no Bolsonaro. Até as tripas. É mesmo? Muito porra, porra então. mano. Eles fazem vídeos, Mano, Mano, sabe o que é foda? O Bolsonaro é a favor da família. Mano, 90% dos... Cara que vota em Bolsonaro tem uma amante, tá ligado? Mas é, tem, a família. Tem, Ninguém tem, explicou o que, que é a família, que entendeu? Que é a família. A irmão. família do cidadão de bem é a esposa, filhos e amante. E vamos parar de falar de política, porque a gente vai, vai acabar a eleição amanhã. Política só tá vivo até amanhã, tá ligado? Não, acabou acabou essa semana que passou. Agora que é. faz ah, na, a gente vai sair da semana. Ah, vai postar já é. agora. Dia 31 saiu agora o episódio de Halloween, que a gente fez, falou sobre um crime de um canibal. É uma coisa bem de Halloween mesmo, e aí o nosso vídeo saiu uma semana depois do Halloween. Então já passou as eleições, ó, já ganhou é. o seu candidato favorito. <laughs> e aí é isso, cara. Aí ele falou, não, porque é a favor da família, é contra o aborto, é contra a legalização so das drogas, essas, essas porra toda. Na outra semana eu chamei o Baro e o Atila. E aí eu falei, ô, oh, Baro, o que, que você acha de um comediante que é bolsonarista? Pra ele explicar também, ela não queria dar treta. Aí o Zamparo desenvolveu a resposta. Eu não concordo com nada, mas ele desenvolveu. E o Barro só falou. O Bar, a primeira frase, ele falou assim: não é só comediante, não. A pessoa que é bolsonarista é uma pau no cu. Já de cara, assim, sabe? <laughs> ah, você foi bloqueado por causa desse vídeo? Foi, tô meio falou... por causa desse vídeo, cara. Aí ele falou: a Cris Paiva, por exemplo. Ele falou? Aí eu falei, puta, <laughs> Aí falou, não, aí ele Marinho falou, tá é, rebelde. Aí ele não falou que ela era pau no cu. Ele falou que Cris Paiva, por exemplo, na eleição de 2018, ela subiu no trio elétrico do Bolsonaro lá na Paulista. Não sei se ela falou com o público, mas como ela, tipo, ele falou que ela defendeu muito, ele não entende o é, humorista que é de direito Eu também não entendo. E a, só que aí, essa parte de ah, pau no cu e não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, o pessoal me ameaçou de morte, cara. Eu que Eu só perguntei, né? E você? Não, e, o tá de boa. e o Baro tá de boa. Eu nem tomei E o Baro só... E o Baro tá com o cabelo colorido. Só, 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 o xingamento pra ele é quem é esse papagaio falando aí? <laughs> esse filhote do Coringa. Coringa com... É, Coringa Cracudo. Essa eu achei muito boa. Coringa Cracudo achei muito boa. O Baro vai ser pai, mano. Vai ser Você pai. sabia? Sabia. Sabia que ele vai morar em Portugal? Ele me contou. Eles estão tentando lá forjar os documentos. Não, eles estão é. tentando legalmente... <laughs> É. Organizar os documentos lá pra irem pra Portugal. Ele vai ser pai, mano. Que doideira. vai, né? Ele, o Atila é pai. Você não sabia que o Atla é pai? Vocês estão emplacando. Não, verdade, cara. É que o acho é o pai à moda antiga, meio que não, não mostra, né? Sério que ele é pai? É pai, cara. É cê, sério, verdade. tá emplacando. Juro que não tá Eu não confio. Sabe. Um dia falaram. A última emplacada que me fala sobre Atila ah. foi que o Atila tinha 40 anos. <laughs> Aí eu falei, mano, eu acreditei. Eu falei, pode ser japonês, né? Você é, pessoal, é. Aí depois eu vi que era emplacada. É eu, eu não acredito a nada que o Atla fala. É até O Atila era o maior emplacador. Que é. Tinha antigamente, era o Atila. Que o Guto virou Uber. Que o Guto virou Uber. que sempre que o Guto mandava áudio, ele tava dirigindo. Ah, que... <laughs> Teve aquele. Lá com o Serginho Salles era gay. Caraca, essa foi muito essa boa. Essa foi maravilhosa. Essa então, eu foi figo, lá boa. o Atila Chinê também. Logo ele volta aqui de novo e tal. E, aí foi, e, aí foi, e aí, Então, aí esse vídeo do Baro derrubou minha conta do Quai. Perdi minha conta. É lá. mesmo? Perdi Perdeu conta. mesmo? Perdi, cara. Perdi porque assim, os meus vídeos quando... Eu já tinha 26 mil seguidores lá. Aí quando o vídeo era ruim, dava 2 mil visualizações. Depois desse vídeo... Todos os vídeos, vídeo bom, vídeo ruim, vídeo todo jeito, tava 14, 10, 5. E não tem como, que você tem 26 mil seguidores orgânicos, dá cinco visualizações. É. Né? Então, assim, eles derrubaram mesmo, tomei um Shadow Band eles lá e perdi a conta Eu tô conta. com um quadro muito bom na no TikTok, é. que eu peço pra galera contar uma história que eu transformo em música. Aí eu tô postando sempre no TikTok esse quadro. É. É, eu tô achando muito legal. Eu não achei ainda o jeito de fazer, de entregar, tá ligado? Agora eu tô achando que o jeito que eu fiz até hoje foi errado. Aí eu tô mudando o jeito de fazer que vai entregar melhor, tá ligado? Ah, mas é assim, já começou um bagulho diferente. É, agora, eu... você, na hora que você acertar a mão já é. Eu acho que vai, vai virar esse quadro. E você toca também, você gosta mais da. Eu vou falar da comédia. A gente vai falar da comédia agora. Eu falei que tava vendo o Planeta Podcast lá que você foi. E você só praticamente você só faz comédia por conta do capela, né? Que eu digo assim, seu pai tava falando que ele começou a fazer comédia porque o capela precisava de um cara que tocava violão. E é aí mesmo. chamou seu pai. Pode crer. E aí seu pai começou a fazer os bagulhos lá, e aí você começou a fazer depois. Você Pode começou por conta do seu pai, ou não? Óbvio, né? Você fala, não, seu filho do marrom, mas eu comecei por causa é, do Serginho. Eu... É. <laughs> Sergio Salles, grande inspiração. Grande inspiração da comédia. Não, cara, eu não sei se eu conheceria stand-up se eu não fosse filho do marrom. Eu não sei se eu saberia que isso é uma profissão, sacou? Você não sabia que era uma profissão? só um cara, ó. tá. É. tem nada pra fazer, isso Talvez eu acharia que fosse isso. Eu não sei. Eu não sei como é que seria a minha realidade sem isso. Eu não consigo. Mas é muito por causa do capelo. capelo chamou meu pai. Aí depois de 10 anos eu virei comediante. É que você já acompanhava nos shows? É. Aí eu lembro quando você começou a fazer. Eu era muito ruim e eu me achava muito bom. Você se achava bonzão? Eu me achava muito Sério bom. Sério mesmo? É, eu era muito ruim. É, mas eu acho que. isso todo mundo tá começando, não é ruim. Mas eu gente. me achava muito Se bom. Se você tá começando, você acha que você é bom? Você é, é ruim. É, ruim. <laughs> é foda isso, né? <laughs> é triste, mas é real, cara. Porque depois. Você vai ver depois. Não que você seja um babaca com pau no cu. Não, não é isso. Só ruim. É, depois, depois você pau... vai ver. Mano, depois de cinco anos, você vai ver o vídeo do primeiro ano. Você vai falar, mano, como é Por que quê? eu. Que time é esse, mano? Uma doideira, tô mano. Aí que tô nada. Tá bom, cara. É que eu tenho TDAH, eu não consigo me concentrar. Cara, eu só trago gente com problema aqui, sabia? Eu fui no passo a repasse, eu não conseguia me concentrar em apertar o botão <laughs> e ouvir a pergunta. <laughs> Aí teve uma pergunta que eu apertei o botão e eu não conseguia não conseguia <laughs> ouvir a pergunta. eu respondi qualquer coisa lá, fiquei com um burrão, tá ligado? <laughs> eu assisti o dia que você foi no. É. Depois saiu os cortes, não saiu um corte você falando um monte de borracha Nossa, lá. eu fiz um vídeo muito bom. Um vídeo motivacional. É, e eu fui muito bem numa prova lá que era acertar ursinho numa roda gigante. Eu vi lá a prova final. Era, essa prova, mano, eu fui muito bem. Tipo, eu não errei é nenhum. É, eu não errei nenhum. Só que, tipo, no, no jogo de ser inteligente, eu não acertei nenhum, tá ligado? Sua inteligência é direcionada. É, né? não. Só pra arremessar. <laughs> você descobriu que você tem um talento de arremessar bichinho em cesta Aí eu fiz um vídeo motivacional falando: tem dias na vida que tudo dá errado. As pessoas acham que você é burro e você confirma. Aí o Celso Sportiole faz uma pergunta, aí eu respondo errado, tá ligado? Mas não desista. Não, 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 não. Aí corta o cursinho e o Celso faz mó off bom, tá ligado? É. Achou o que fazer da vida? <risos> <risos> é acertar o sim. roda gigante. Ali, Esse pensando. tem futuro. <laughs> Ficou muito bom É, assim é muito isso. bom. Minha mãe tá brava ainda com o Celso Sportiole. É, Minha mãe tá indignada, fica aí a denúncia Celso, eu já falei uma vez, vou repetir Porque você abre o Instagram da minha mãe Você vai no inbox dela Cara, tem umas 80 Mensagens pro Celso Portioli Que todo domingo ela se Passa ou Repassa E manda mensagem assim Eu não conheço esse pessoal que tá no passo ou Repassa Hoje, <laughs> você tinha que levar Meu filho o Gustavo Pompiani e o Délio McNamara. <laughs> Esses você não leva. Esse pessoal que eu nunca vi na minha vida. Aí você vai ver o pessoal que eu nunca vi na Sua mãe gosta do Délio McNamara? Gosta pra caralho do Délio. É. Tempo. Acho que a única pessoa no mundo que gosta do Délio. É. É a minha mãe. Aí você vai ver as pessoas que, que ninguém conhece, que minha é mãe fala. É aventura. Não, é umas meninas que tem, tipo, 17 milhões no Instagram. Só minha mãe, que eu, não, eu também não conheço. Também. É. Mas ela manda toda vez. É viu? mesmo? Toda vez. Aí você abre lá o inbox, é lotado. Minha mãe não é tão... Não sei se ela é não fã, mas ela não é essas pessoas que ficam mandando. Ah, minha mãe manda. Mas tudo que minha mãe manda assim, é, ah, você tem que levar meu filho lá. Minha mãe é mó protetora. Assim, é? Cara. Minha é. mãe não. Acho que minha mãe é mais realista. O dia que eu fui no Raul Gil, cara, minha, é? mãe, minha mãe mandou pra família inteira. É domingo. mesmo? Eu fui no, fazer a prova do banquinho no Raul Gil. Aquele jogo do banquinho. Uhum. Aí foi só a gente desqualificada. Eu, Casale. Bruninho mano. Não foi o Bruninho, mano. O Daniel Pinheiro. O, um, um, um rapaz legal que chama Junior de Pinho. Que é um menino lá da Bahia que faz comédia. Só que ele mistura todos os personagens num só, tá ligado? Então, tipo, ele tem um bagulho do Coringa. Tem uma correntona de rapper. Tem um relógio do, do Faustão. E o Marcelo de Moraes. Ah, eu tava nervoso que fui lá fazer o Raul Gil, fazer cinco minutos de stand-up. Mano, cinco minutos de stand-up foi um terror, foi horrível. É mesmo? Horrível, cara. É, Cheguei dando mancada. Cheguei dando mancada. A primeira coisa que eu falei pro Raul, Gil, eu falei, oh, Raul, prazer estar aqui, minha mãe é super fã do senhor. Ela tem 60 anos, mas ela assiste você desde que ela era criança. <risos> <risos> o climão gostoso oh, logo meu. de cara, tá ligado? Aí foi pro jogo do banquinho, o jogo do banquinho. Eu sempre fui muito competitivo, tá ligado? Eu falei, se eu sair primeiro, é uma vergonha. É vergonha. Você ganhou dinheiro? Ganhei. É muito bom, né? Caramba, cara é muito legal. Mano, no véio. passo repasso eu perdi e ganhei dinheiro. É, então, você ganha. Eu fiquei indignado lá, porque eu cheguei, eu tinha certeza que eu ia ganhar, porque eu sou muito competitivo. Eu tinha certeza, era dois contos quem ganhasse. Aí os caras falaram: não, vamos dividir, independente de quem ganhar, vamos dividir. Aí todo mundo topou. Só faltava eu, né? Eu nem ia ser escroto. Falava, não, é. fala nos seus cu Eu sei que eu vou ganhar. Aí falei, não, demorou, vamos lá. Eu sabia que ia ganhar, porque eu sou muito chato com esses bagulhos, tá ligado? Mano, você ligou qualquer jogo, eu viro o demônio, sabe? Eu quero ganhar até o último. Aí chega aí na primeira começou a tocar musiquinha pra mim, velho. Era nome de mulher, tá ligado? E aí, com um Z, e aí já tinham falado tudo, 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 tudo. Aí eu comecei a ouvir umas velhas gritando na plateia lá. Aí ah, eu falei, Zaline. Aí o Marquinhos falou: não, não vale. Aí, pá, perdi. Aí a mulher lá na plateia chamou o Raul Gil. Falou: não, a mulher tava com a filha no colo. Ela falou o nome da minha filha, Zaline. Ela gritou lá, eu peguei, tá ligado? Aí falou: não, então volta. Aí passou batido, aí saiu o primeiro lá. Eu falei, agora eu ganho. Passei a primeiro eu ganho. Foi eu e o Casalho na final. Destruiu o Pedro Casalho. Destruí. E ganhei para aí ganhou. Ganhei, aí peguei lá os dois mil, que eles pagam na hora, né? Eles dão o dinheiro eles falso. Não lá. <laughs> e eu não dividir com ninguém. Queria não dividir, tá ligado? Aí eles dão dois mil em dinheiro falso, lá e você troca lá na tesouraria. Uh -huh. né? Aí 400 conto pra cada um, saiu todo mundo feliz. Menos eu, que tive meu trabalho desvalorizado, porque aceitei dividir com aqueles é, pau no cu. Né? lá. Aí foi legal pra caralho. legal pra caralho. Você joga FIFA? Eu jogo. Você tá em FIFA? Não tenho, porque eu não tenho mais videogame. Ah, porra. Meu videogame já era. Mas assim, quando eu vou para casa dos meus pais, meu meu, meu cunhado, ele tem o um videogame lá e eu jogo. Eu, eu gosto muito de jogar, jogar eu jogo canheiro. um modo chamado Pro Clubs. Você já jogou? Não. Mano, é um modo que cada um controla o seu jogador, tá ligado? É. Então tem um atacante, tem um meia, cada um controla um, tá ligado? Fica todo mundo conversando. online? Online. Caramba, pô, deve travar pra caralho. Não, ah, tu vive em 98, caraca. Pá, ah, sei lá. <laughs> eu não, mas tá a galera que vive, entendeu? Não. Pega eu o maluco que mora lá na puta que. Não, parei. mano, não trava, não. É legal pra caraca, mano. Eu jogo aquele modo carreira. Você faz um bonequinho e você controla só ele. Então, é tipo só isso. que não é online. É tipo isso, só que é online. E com o tipo, com time todo online, tá ligado? Time é, não, todo com cada um. Mas dá gente assim, velho? Dá. Eu é. Tem. Eu já joguei em time. Time mesmo, time valendo. Caramba. Pandemia sem nada pra fazer? Aí, Aí eu entrei no time. Aí depois eu comecei a fazer show e me expulsaram do time. Porque <laughs> eu, não, eu não ia. Eu não tava comparecendo. Eu não tava comparecendo. Caralho. Mas no, eu, as, o que eu jogo, eu sou competitivo. É. Então, tipo assim, às vezes eu quero jogar algum joguinho diferente. Eu baixo 10 jogos diferentes. Aí tem um que eu, que eu falo: não, esse aqui, eu Pego 10 pra sobrar um. Aí esse aqui eu vou jogar até não aguentar mais. É isso. Aí, Muito vamos lá. Parte pras perguntas aqui. Vai. Teve gente que teve preconceito com você já por você ser filho do marrom? Que olhou torto pra você? Falar, ah, por aí, tem que fazer jogo com esse maluco? Não, não. Já teve de plateia pô. quando eu era ruim. E os caras falavam, pô, não, é, deixa pra fazer comédia com seu pai. Deixa pro Sério? seu pai fazer. Já, os caras pau no cu pra caralho. Você é comediante? Não, plateia. plateia. Caralho. Na hora de tirar foto, tá ligado? Nossa, a plateia é uns bagulhos plateia é filha né, da puta, meu, né? Nossa senhora. Sabe essas plateias de interior bêbada? Nossa. Porra, esses caras são muito fãs do Cirilo, cu. né? É, é <laughs> Bruninho Mano, porra, mano. Esse é isso Já Pior pô, que né? foi com o Bruninho Mano mesmo, provavelmente. O Bruninho Mano tem história com todo mundo. Né? É impressionante o é. show que ele fazia. Ah, não, ah, <laughs> susto da porra. <laughs> Qual foi a maior cagada que você já fez em show? Porque todo mundo tem um show que você fala mano eu não devia ter feito isso véio, ou ter falado isso cagado você falou o mano show. essa eu caguei o show todo ou ah não caguei o show mas poderia eu acho que eu não tenho tanta cagada não porque eu sempre fui bom de improviso então eu sempre desconstruir o que dava errado mas no meu primeiro show eu fiz uma eu falei uma coisa eu não lembro eu falei uma coisa muito nojenta que eu falava de morar sozinho Aí eu falava que eu era adolescente, foi alguma coisa de punheta e cozinhar que foi muito ruim. Não é uma combinação. Não foi uma... Era alguma coisa, tipo, faltou molho branco e. Era, era alguma coisa muito nojenta. Aí eu lembro que ficou o maior climão, mano. Aí eu tirei essa piada. Foi só no o único dia que eu. Caramba, eu gosto muito dessas piadas nojentas. Véio. É, você gosta, né? Eu tenho muita, velho. Eu, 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 eu gosto muito. É, mas do era só pro... é a sua proposta, né? Mas é. eu... Só que não dá pra fazer no bar, cara. É. Tipo, você vai fazer num bar, não dá. Você vai fazer num teatro, tem que ser uma plateia preparada. Véio. É muito <laughs> difícil fazer. Porque tem piadas que eu faço que, que eu não faço, né? Que eu criei, mas eu nunca fiz. Porque elas são muito nojentas. Mas é que eu gosto desse bagulho do constrangimento, tá ligado? Uhum. Pô, esses dias eu fui fazer um show em Cotia lá no Neverland. Foi com o Felipe Cote e o Abner Múzel. E aí o Abner tava falando, mano, eu tenho um problema que eu sou viciado em mulher. E eu não posso ver buceta, porque eu sou muito viciado. E ele entrou tanto, ele tava tão concentrado nisso. Eu falo assim, mano, você fala isso porque você nunca chupou uma rolona <laughs> cheia de meia. <medo." risos> Aí é fácil, mano. Com o climão no carro, tá? acabou a graça dele. Assim. Eu acho isso muito engraçado. É véio. bom, é bom, Climão. Falei, é? cara, eu, eu me divirto muito. Cara. É tipo eu quando eu faço piada de maconha no meio da minha família. É é, assim? Minha família é, é assim. E minha mãe, até hoje, ela acha que é piada que eu fumo maconha. Ela acha, tá, <laughs> tá brincando? É tá brincando? Mas... Tá mas... Mano, eu escracho muito, mano. Cada dia mais eu escracho muito. E seu pai, o que ele fala disso? Cara, esse jeito ele veio dar uma reclamada. Ele nunca reclamou. Aí esse jeito ele veio dar uma reclamada que eu postei alguma figurinha de maconha no grupo da família. Eu falei, mas, eu acho, que ele, mas eu acho que ele tava querendo me irritar de alguma coisa. Eu tava à toa. Meu pai é muito ele tem... à toa, cara. Que ele Meu pai vê Sônia é Abrão, mano. O cara... Um cara que vê Sônia Abrão, ele. Ele não tem muito o que fazer ele. Ele tá o muito dia, de né? boa na vida. Caramba. Ele, ele tá nos, nos corporativos da vida. É. Aí ele. Ele é à toa, às vezes ele deve pensar, ah, vou ir, vou perturbar alguém. É isso, aí, você já tá na é fácil de Aí fazer eu mandei né? uma figurinha de maconha <laughs> e vou ir. É, era, eu é isso, mano. Caramba, velho. Mas eu falo tudo, mano. Eu boto tudo no Mano, minha família sabe de tudo que eu faço. Isso aí só acho que é zoeira. E eu não ligo de, tipo, se é velho, tá ligado? Mano, eu acho que, tipo. Ele tem que me amar do jeito que eu sou, tá ligado? Só porque eu sou maconha, é. abortista? Mano, né? aí agora o, a, o Natal desse ano vai ser um tumulto. Que é, aí eu vou falar que eu fui pra Macumba. Nossa, vai ser um tumulto Você vai muito na bom. É, Natal isso. Eu vou, não, eu vou jogar em forma de piada. É. Eu, sempre, eu sempre anuncio assim. Eu nunca falo, ó, oh, galera. Tô... Só que todas as piadas que eu fiz até hoje foi verdade, tá ligado? De maconha, de. Sou casado, de. Pessoal de que não pegou. É. Aí, eles sabem, tá ligado? Mas eles não acreditam. Eles... É, fala, ele tá Minha azulado. avó finge não acreditar. Minha avó, ela, ela tenta ser cega. Mas eles sabem, lá no fundo eles sabem que eu sou maconheiro e agora é macumbeiro, viu vó? Que aí, pelo menos, quando eles souberem de verdade... É, eu falei, nunca menti, enganado, mano. Aí você falou que você foi no centro. E como que é? O... Eu nunca fui no centro de... de... No caso de um banda. Tá? Mano, vai, é legal Porque pra assim. Caraca. Não, eu, eu quero ir. Eu acho que eu não conheço ninguém que é dar um bando. Que, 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 que fala, não, vamos lá e tal, não sei o quê. Porque eu tinha preconceito com o centro espírita, cardecista. Nunca tinha ido. Aí fui, entrei morrendo de medo também. Os bagulho tudo branquinho falei, daqui a pouco vai descer uns espíritos, porque a gente acha que é assim, tá ligado? Aí cheguei lá, sentei a mulher deu uma palestra de meia hora, só meia hora e pronto. Falei, quem quiser tomar passe, vem aqui, quem não quiser, vai se fuder. Ah, Mano, falou assim, né? Mas, tipo assim, quem não quiser pode ir embora. Eu nunca peguei um dia inteiro. Nunca fui desde o começo, tá ligado? Porque eu sempre... Minha mina é macombeira então ela sempre vai e eu fico com o nosso moleque. Que tem dois anos. Aí, cara, eu, vou no, eu, aí, aí eu vou no reto, final já. que... Eu vou no final, conversa um pouco lá, troco uma ideia. Mas você não faz o bagulho inteiro. Eu nunca peguei Demora o bagulho muito? inteiro. Demora Demora, cara. É? Demora um pouquinho. Porque o cardecista, você entra lá na sala... Aí a mulher, o cara dá uma palestra de meia hora, aí você toma o passo ah, e vai aí. embora. Não, lá demora um pouquinho, mano. Porque... Ah, porque eles tratam gente por gente, tá ligado? Então... Tem 30 gente pra ser tratada. Vai um por um. É, um por um. Lá não, E vai lá. conversando com as entidades, tá ligado? Lá e... é fordismo, assim, sabe? Tipo assim, tem 14 médium na sala, fila 14. Ó, as primeiras fila primeira já... Vai a galera pra dentro e já forma a segunda fila. E vai. E sabe quando que eu, eu virei macumbeiro? Eu não virei macumbeiro ainda. Eu não, não, não denomino religião. Você tá no processo. Eu tô no pro... Hoje eu falei pra <laughs> ah, minha amiga. Eu sou mais macumbeiro do que evangélico hoje. Hoje em dia. Já disse que ele Hoje em dia tá pro outro lado. É, mano, porque eu fui esses dias na macumba, aí era dia de cigana. E Como ela. É cigana? cigana, mano, ela começou a jogar tarô comigo. Sabe o que é tarô? As... Tarou aquele baralho que carta, tem... É, e ela vai tirando. Futuro, só ó. que, porra, eu cresci na igreja e na igreja tem muito técnica de condução e indução. Eles vão te induzindo, eles vão pegando tudo que você falou e falam depois, ah, Deus mandou te falar que tá, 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 tá. tá. Eles fazem só um que, resumão tipo, é, com palavras que, diferentes, né? Aí eu cheguei lá, aí a mulher falou: você quer falar alguma coisa? Eu falei, não, só quero ouvir. Porque eu já fui com essa técnica aí. Eu falei, mano, cresci na igreja. <laughs> só vou é. ouvir, mano. Mano, ela começou a falar, mano. Começou a falar coisa da minha vida, mano. Que eu falei, caralho, mano, como é que essa mina sabe disso? Caramba. Aí eu, aí eu, aí, eu virei, aí eu virei a chavinha pra Macumba agora. Gostei, é, gostei. Surpreendeu e é. tal. E o pessoal acha que eu, tipo, eu falei da, do passe tomar o passe, não sei como que é lá na, na Umbanda, né? Mas o, passe, o pessoal fala, ah, vai tomar um passe, saravai, sai rodando. Não é, cara, tipo assim, tem uns médium lá, tem as cadeiras. Tipo, uma mesa dessa aqui. Cheia de cadeira em volta, assim, virada de costas. Aí senta na cadeira, aí vem uma pessoa lá, o um médium, e nem costa no ser, é tá Só joga energia assim no lá e tal. Você se arrepiou? Nas primeiras vezes, sim. Mas aqui é eu acho que eu tava muito carregado, né? Porque eu sou uma pessoa que carrega maus sentimentos, <laughs> né? Eu vivo cheio de maus sentimentos. É mesmo? Oh, nossa, eu tenho eu não gosto de gente, cara. É mesmo? Chefe. De... Minha mina falou, não é que você não gosta de gente, você não gosta de conversar. Eu falei, não, eu não gosto de gente, eu não gosto de gente. Aí você falou, eu vou criar um podcast. Vou criar um podcast, boa. vou fazer show stand-up. É, ah, por que você faz show? Eu falei, porque só eu falo. Se você tivesse é. que debater com a pessoa, eu já ia me irritar. Tá? Eu não gosto... É que assim, a real, eu não gosto de gente que cria muita intimidade. Tipo, acaba o show, a pessoa vem alegrona e. Mano, sabe o que, que eu odeio? Palhaçona, tá eu tenho uma piada que eu falo, peitinho, peitinho. Você já viu essa piada Sim. minha? Que eu cresci no Rio, cresci na praia e sofri muito. Mano, eu odeio quando no final do show a galera vem. Peitinho. Nossa. Nossa, caralho, que ódio. Puta que pariu, que ódio que eu fico. <laughs> Mano, caralho. É isso, a pessoa é cheia de intimidade, é. eu não gosto, cara. É o bêbado de Sorocaba é. do Marco Cirilo. É, é, é a isso. mesma pessoa. Público do Bruninho, mano. É. Essa galera, tipo, ó, quem? O, o Valdeci, Proenço, o Anão, tem show que ele vai e o pessoal quer pegar ele no colo. É tá legal que toda vez que fala Valdeci Proenço, a galera complementa o anão. O anão, sigam lá o Valdeci. O agora, anão. E ele fica irritado, mano. Porque, tipo, o pessoal quer pegar ele no colo, tá ligado? Fala, mano, vai se fuder, eu tenho. 30 e poucos anos você vê que quer pegar o um no colo, caralho. Só porque eu sou pequeno. É foda, não, né? Ah, não, caralho, é engraçado, né, anão? Porra. Ai. Mano, quem descobriu que anão é engraçado teve muita sacada, porque, mano, aí o pânico tinha anão pra caralho. O legendário tinha anão pra caralho. Mano. A praça é nossa, sempre teve anão. É? Né? Mano, o anão. Os caras são muito filha da puta com a anão, tá ligado? Mano. Porque os caras não dão um texto pra não Os caras só põem um anão só lá. Veste o anão de Mion, qualquer o coisa, Mion arremessava anão, mano. Caralho. <laughs> só por o cara ser um anão, mano. Caralho, foda-se. É, é, um cara. é um vamos, anão. Vamos jogar ele dali. Vamos, vamos fazer um campeonato de arremessar um anão, tá ligado? Olha que puta que pariu. Ei, Marcos Mion. E agora é todo engajadinho, né? É. Com coisa o Ventura séria. falou isso num corte, pô, que o Marco que não tava militando. O Ventura falou: Porra, meu, tu, tu arremessava <laughs> anão, irmão? É foda, cara. Foda isso. Mas é. Então, é, vamos continuando aqui. É... Eu não lembro o que eu tava falando. Também não lembro. Porque... Ah, tá, de, de fazer. A gente começou falando de fazer cagada nos shows. E aí partiu pra esses lados, aí você falou da Macumba. Caraca, é, o papo é, tá rendendo. Tá rendendo pra caralho. Eu me perdi. Então, De cagada em show. Mano, acho que eu não fiz cagada em show, não. Fiz aquele do piada do primeiro só, só daquela piada nojenta. Da piada do que você Depois não acho que. Vendo? Mano, eu fiz show ruim, tá ligado? Ah, mas isso aí não, isso não, não, é, não. é normal. Isso daí é normal. Até não. hoje eu vou fazer show ruim. Ontem eu tava conversando, ontem não vai ser, mas esse mano tá oh. conversando, você conhece a Cássio? A Cássio ou Cássio? A Cássio. A Cássio. É a mina que foi no show ah, do Sakamoto. É, é uma mulher? É. E aí, ela no final do show, ela usou o Sakamoto. Falou: aí, Nhoio, posso tirar uma foto com você? Eu acho isso muito engraçado, tá ligado? Xingar a gorda é muito bom, velho. Aí, Nhoio, posso tirar uma foto com você? E a mina é a cara do goleiro Cássio. Mano, ela é idêntica ao goleiro Cássio, tá ligado? Eu não sei quem é, não. Não sabe quem é? Não quer? sei. Aí a Din eu... era a cara do goleiro Cássio, aquela comediante japonesa. Não, você não chinesa. você tem Você vai ver, eu vou te mostrar. Mas ó, <laughs> o que eu tô falando assim, tipo, ela, ela zoou o Sakamoto, <laughs> aí o Sakamoto falou ela assim. Ela é comediante? A, ela tá fazendo open agora. O aí... nome dela podia ser A Cássio. Então, eu vou chegar aí. <laughs> e aí o Sakamoto falou assim: nossa, ó, o Cássio veio no meu show e tá querendo me zoar. Aí a galera riu pra caralho. Aí ela fez amizade com o Sakamoto, agora ela se aprende, ela tá fazendo open. E aí, o nome dela é Lígia. E aí em algumas, algumas divulgações tava lá o nome A Acácio. Cássio. O Instagram dela é @acaciocover. Cover. mano, bom pra caralho. É bom pra caralho. E ela é muito parecida. Aí ela foi no show vestida de goleiro Cássio. Porra, bom pra caralho. Ela vai de luva, camisa do Corinthians. Mano, legal é, pra caralho. É legal pra caralho. Pra caralho, bicho, legal pra caralho. Só que ela é muito igual, tá ligado? É muito Eu tenho igual. um amigo que ele é muito igual o Vitor Clay. Aí ah, eu tô pensando em fazer um Instagram pra ele com um Victor Clay, tá ligado? Botar um C. Caraca, é muito. É muito igual. Caralho, né? é. <laughs> Caralho, é muito igual. É muito igual. Pô, será que dá pra ver? Eu ou? vou pôr aqui, põe ó. Vai tá, estar tá aqui do lado aqui, ó, a Cássio. E o do Instagram dela é a Cássio. A Cover. Caraca, a Flamengo vai viralizar já Mano. já, eu acho. Mano. edição. Vai estar tá aqui do lado aqui, vai aparecer aqui do meu ladinho aqui. E aí ela, ontem ela tava triste porque ela fez o show e foi mal no show. Mano, mas isso é incrível, que até hoje a gente vai mal às vezes. Vai, foi o que eu falei pra ela. Eu falei, mano, agora é a hora que você tem que ir mal, velho. Você tá começando agora, é... normal, mano. Mano, quando eu voltei de pandemia, eu fui mal por um bom tempo, sabia? Na volta da pandemia. Eu demorei muito até me achar. Pra pegar o ritmo de novo, né? E, e tem, no... tem isso também, tipo, tem lugar que... Sa... O lugar é bom pra fazer e você se fode naquele lugar. Não, eu tenho mais segurança às vezes. Porque eu tava numa vibe de escrever mais e usar menos música. Aí eu comecei a escrever. E minha vida mudou para caralho. De antes pra pandemia, teve a pandemia, mudou durante a pandemia. E eu não queria mais fazer os textos de antes, tá ligado? Você já queria fazer bagulho novo. É, aí eu... eu minha transição foi muito, tipo... Muito punk, tá ah, ligado? Então, eu demorei para pegar o ritmo. Sabe? Tipo, ritmo de palco, né? Não tinha... E aí, eu tenho esse bagulho. E tem lugar que eu vou que é bom de fazer show. E eu me fodo, cara. Tipo, Bixiga. Bixiga Comedy Club. Um dos melhores comedies de São Paulo. Muito legal de fazer lá. Mano, Bixiga eu fui Mas mal. Mas eu me pra... fodo muito lá. Eu fui mal. Agora eu tô indo bem no Bexiga. Mas as primeiras quatro vezes eu fui mal para caraca lá. As primeiras quatro vezes. Agora eu tô lá toda semana, então. E aí tá. Peraí, aí, ah. aí que estão acessando minha conta aqui. Hã? Estão acessando minha conta? Estão? Estão te clonando? Estão me clonando aqui. <laughs> ah, foi aí. Ah, <risos> cara, <risos> cara, <risos> não tem nenhum hacker, não. Ah. caralho. No meio do podcast? Não, foi no Instagram. <laughs> é, então é, mas deu ser incorreto e não consegui. Ô, oh, louco, que susto, bicho. Quase fui hackeado pelo pessoal do estúdio aqui. <laughs> e aí, vai. <laughs> <pra fazer. risos> <laughs> aí, uma das coisas que mudou foi que agora você casou, né? Agora eu casei. Tá. Tá mano. tá quanto tempo junto? Um, ano. um Não. ano. Não, mano, foi tipo, intensidade, tá ligado? É. A gente ficou seis meses junto em Macaé. Ela é de lá. Ela, ela é de lá. Como que você conheceu ela? Vamos do começo. Mano, olha que coincidência. A gente se conheceu pelo Instagram. Mas há 20 anos atrás, o meu pai fez um jingle pro mercado do pai dela. Nossa. Aí depois a gente. Depois nem sabia que ela era filha do cara do supermercado machado, tá ligado? Aí depois a gente começou a trocar ideia, aí a gente se conheceu assim. E aí foi. Aí foi metilha rola. Sacanagem. Eu seria, sacanagem. sacanagem. Quem pensa que é sou vergonha desse jeito, Sacanagem, sacanagem. Sacanagem. <laughs> demorei, demorei a comer. Eu sou tímido, Você mano. É fofo, Eu sou né, fofo, cara. mano. É fofo. Demorei. O não sabe, mas o Cauê, apesar do pai dele era sem vergonha. Mas é. ah, não é mais. Não um senhor, Depois de um cinco anos de casado ele falou, vou parar de ser sem vergonha. <risos> <risos> Sacarante. Mas Cauê é uma fofura, em pessoa. Eu era virgem até ontem, né? Eu era. Até esses dias. Fazia texto de ser virgem ninguém acreditava, é. né? É, mesmo. Só quem, quem conhecia mesmo falou, Cauê ah, é virgem. É mesmo. E aí, como que tá essa vida de casado, cara? Tá o que, boa, que você mano. aprendeu até hoje? Ah, ficar quieto, né? <laughs> ficar ficar quieto. A chave, né? É, ficar quieto ali na minha... Pra viver num bom relacionamento. Aí eu fico lá quieto. Eu gosto muito de surpreender ela, tá ligado? Hum. Sempre que dá, eu surpreendo. Aí esses dias mesmo, a gente tava vendo televisão, eu e ela. Programa do Rodrigo Hilbert. Aí ela falou, nossa, olha esse homem, que lindo. Ele é loiro. Falei, pô, vou fazer uma surpresa, tá ligado? Ah, <laughs> oh, cheguei em é casa como o loirão, mano. <laughs> Sério, mano. É esse. Você pintou o cabelo por causa disso? Pintei. Sério? Sou o novo Rodrigo Hilbert. Cara, cara. que autoconfiança, né? Autoestima boa. Não, né? a, a gente a gente é muito louco. Mano. A gente tá numa fase da putaria muito boa. Um ano, né, cara? Ah, ela tá nessa fase? Aham. Aí. Hum. Sabe por quê? Porque a gente é um ano e ela já tinha filho. Então é um ano com criança. Então, eu acho que se prolonga um, um ano com criança. Você fica mais tempo na fase da putaria, que você não pode fazer putaria a todo momento, tá ligado? Aí você aproveita é... os tempos livres que você tem, é, assim? Exatamente. eu não tô nessa fase, não. não? Meu filho já é criança há muito tempo. É, mas você não conheceu sua mina, ela já com filho? Não, não. não. Então, é, todo o nosso relacionamento fora. a gente teve filho, tá ligado? Então, aí, quando vocês. Coisas... Querem colocar as crianças para dormir logo para aproveitar é, o tempo. Exatamente. Ali, né? Esse é, exatamente. Esses dias, aí ela, ela foi no sex shop. Esses dias, ela comprou um negócio, Chesma. É muito estranho o que eu vou falar agora. É tipo um ovinho. Você ah. já viu isso? Já. Já viu? Mano, já. é muito bom. Você é um... já comprou isso? Não, então, deixa eu falar. Tem a sexóloga que veio aqui, a Érica de Paula. Vai vir de novo. E aí ela veio com a mala rosa. Era <laughs> no outro estúdio ainda. A moça da recepção falou: nossa, que mala fofinha. Claro, <laughs> <e tal, risos> Na hora que a mãe abriu a mala, assim, que ela tirou o zíper, mano, a, ma a mala pulou, assim, pulou, piroca para todo lado, pulou as, as de pano, mano, aí ela faz as demonstrações, vibrador, gel, aí tinha esse ovinho que é um mano, masturbador, não é, é muito, é, eu chamo você de punha <laughs> Nossa. mano, é muito bom. Que aí é. você vira ele do avesso, ele tem as textura doida, assim, não é? É muito bom. Ela deu uma porrada de bagulho, velho. É mim. mesmo? Ela deu uma sacolinha, assim. Cheia de produtos. cara. tem um eu, sex shop também. Eu tô viciado no ovinho. Agora toda vez que passo o carro do ovo, fico de pau duro, mano. É sério. <laughs> Uma doideira, mano. É sério. <laughs> mano, eu... é muito bom o ovinho. Eu não, nunca usei o ovinho. Mano, usa. Eu, não, ela não, eu vou, vou procurar. Compra, o... mano. É bom. Então, Tem vários a... modelos. De ovo? De ovo. A textura por dentro muda. O que, que muda na textura por dentro? Ah, eu não sei explicar, mano. Mas tem várias texturas diferentes, tá ligado? Aí tu vai sentindo. Tem um lá que eu não gosto, tem um que eu gostei mais, sacou? O que mais que você usa desses bagulhos? Ah, é, ela usa uns gels lá. Tem, tem uns gels legais. Tem, tem é, gels, um, Géis, Gels, legais. Um gel. Gels. Aí deixa o pau frião, tá ligado? Parece que seu pau tomou aquele. coisa bocal, tá ligado? Listerine. Listerine. É. <laughs> não, não, não usa. Tem lá os cremezinhos. Aí eu, veio um golfinho na minha sacola também, já viu? Golfinho? golfinho. É. Golfinho é o, Entre os masturbadores, provavelmente, é o, a, a unanimidade. É, que é um vibrador. Que ele tem um formato de golfinho, porque a ponta dele é tipo assim, ah, com a cabeça de golfinho, e aí atinge lugares que, que dá mais prazer pra mulher lá, tá ligado? Ah, esse golfinho ainda não, não tive a oportunidade de usar, porque eu sofro uma resistência lá em casa. Ah, é? é? Pode crer. Mas logo, logo vou usar. Sabe quem tem bagulho de sex shop também? Guto. Niso Neto. <laughs> Sabia? Não. Niso Ele Neto, filho sex do, sex do Chico Anísio, tem sex shop. Ah, é? É, porra. Ele não tem a menor cara de quem tem sex shop? Não tem, mas assim, a esposa dele é psicóloga e sexóloga. Legal. E aí cara. ela montou uma linha de sex shop tanto que tem até um jogo agora que chama vem transar com a gente uma parada assim que é uma roletinha que você gira e aí tem ah tem a carta verdinha uma coisa leve uma carta amarelinha coisa mais pesada uma coisa a carta vermelhinha já é pesadão legal e aí você pode jogar até oito pessoas Aí ser se o esposo quiserem jogar eu <laughs> Eu sabia, eu tava chorando. Eu tava chorando quem ia fazer essa piada. <laughs> Mas o jogo é verdade, os bagulhos. Pode é verdade. Tá da verdade. hora, mano. É o Nizo Neto, ele é desse também. Ele é da, da Macumba também. É mesmo? O Niso Nizo Neto? O, você nunca fez show com ele? Eu fiz show com ele um dia desses aí. Você repara no show dele, então. É mesmo? Ele fala que ele foi numa sessão de, de cirurgia espiritual na casa do Chico Buarque. Caralho! É, cara. Ele tinha um problema aqui na, tinha, um, tinha um calombo, assim. E aí, o pai dele, o Chico Anísio, falou: Ó, vai lá no Chico Buarque, lá que vai ter um médico lá. Caralho, que Era foda. uma cirurgia espiritual. O cara meteu a faca assim nele, e aí começou a sangrar pra caralho, ele colocou as gases aqui assim, que era a cirurgia espiritual, né? Aí, o, o médium que fez a cirurgia lá, que era o médico espírita, falou: Ó, não vai dar certo, não, você vai ter que ir pro hospital. <laughs> Deu merda, que... Deu merda, corre. Que, pô, não, não, não. Chico Barque correndo. Chico Barque correndo com o Niso Neto no colo. Assim, tá ligado? Mano, é um puta texto bom isso. Bonzão, cara. Né, cara? Caraca, ah, então aí essa mina foi a sexóloga. Foi no podcast. E aí, mano, teve hater pra caralho. É porque mesmo? Ela falou de fio terra. Tá que é uma das perguntas que mandaram. Mas o cara perguntou assim: Eu gosto de fio terra, eu sou gay? Aí ela falou: não, não, tem nada a ver. Uma coisa com a outra. Você gosta, se sente atração por, por mulher, você uhum. não é gay, mesmo que você receba fio terra, beijo grego, e aí aí eu postei esse trecho, aí veio um monte de cidadão de bem, né? Não, porque isso é coisa de não sei o que, coisa de não sei o que. E aí eu teve um dia que eu tava meio virado da vez, eu, eu respondi a ah, Marco com essa carinha, esse óculos escuro, tenho certeza que o senhor gosta de uma lambida no rabo. Eu, <laughs> Era só um monte de idoso tá ligado? Comecei a ofender os idosos. Falei, duvido, o senhor nunca tomou uma linguada nesse fiofó sujo aí. E aí eu comecei a ofender a galera. E isso não me deu block. É mesmo? Não me deu. Cara. Aí o Baru falou. Engajou cara. pra caralho isso aí. Até hoje tem o um vídeo lá, acho que deu mais de 200 mil visualizações. Pode crer. Da galera do Fio Terra, bicho. Da galera do Fio Terra. E aí você falou que tem um filho agora, né? Tem um moleque de 3 anos. Três anos, fez três anos agora, dia 11. E é mó legal. É, que você tem a idade mental aproximada. É, né? mano, a gente é mó brother. <laughs> mano. É qual que é a parte mais divertida pra você? Eu me reduzo muito quando eu tô com ele a ser criança mesmo. Eu acho isso muito legal. Eu vejo nos vídeos Mano, não, eu nos acho muito... Mano, mano, às vezes a gente vai gritando da escola até em casa, tá ligado? <laughs> tipo, gritando. <laughs> é mano. Ele se amarra, mano. Minha menina é fica legal. puta, quando minha menina tá em casa, quando minha menina tá perto, eu, eu, eu fico mais maduro. que ela fica puta. Ah, dois, dois. <laughs> mano, <laughs> mano, é muito legal. Só vai gritando, tá ligado? Teve um dia que eu precisava que ele não dormisse. Porque tem muito disso da rotina do sono, tá ligado? Aí eu falei, mano, não vou deixar ele dormir, não. Vou gritando, tipo, do caminho. Até o trajeto todo pra ele não dormir no carro. Mano, a gente foi meia hora. Ah, ah. Ah, aí vinha o morro fazer. Ah, tipo, montanha-russa, ele, ele curte muito. Mas eu gosto muito. É, ele, eu sou padrasto dele, na verdade, né, Mas eu me considero pai. É tipo quando você compra um carro no nome de alguém, tá ligado? Ah. Tá no nome dele, mas eu fico com as contas, tá ligado? Entendi. Aí esse. Mas eu cuido, esse, a gente pegou Covid. Ficamos isolados. Coisa é, é bem de pai e filho, 14 né? dias. Pegamos Covid, a casa toda, isolada, 14 é. dias. Né? Só que o Covid não pegou ele, tá ligado? É. Ele continuou na vibe dele de energia <laughs> pra caralho. Foda-se o mundo. na mesma. Só que você pulei tempo. pra escola, sem poder sair de casa. Mano, eu juro que eu entendi o pai dele que foi embora, tá ligado? Falei, <laughs> mano, ele não foi tão cuzão assim, mano. Foi de boa dá até. Pra, dá pra entender um pouquinho, né? É, mano, eu entendi. Eu não, eu não tenho essa... Eu gosto de fazer coisa simples com meu filho. Que, é? Né? Tipo assim, é, o caminho da escolinha do meu filho. Meu filho tem quatro anos no da escolinha do meu filho, tem uma tem uma casa que tem uma paredona assim, que é inteira pintada uma arara azul bem grande, tá ligado? Aí toda vez ele passa, ele dá bom dia para essa, essa arara azul. Aí ele fala, meu briga dá bom dia para arara azul também. Aí esses dias eu tava voltando com ele passando na frente da arara azul, eu parei o carro, falei quer tirar tirar foto na arara azul. Agora todo dia ele quer oh, tirar foto, cara. O moleque ficou doido, velho. Das fotos que eu tenho dele, acho que foi a foto que ele tá mais feliz, assim. É mesmo? Ele desceu pra tirar foto na Arara Azul. Agora todo dia ele quer parar na caralho. Arara Azul. E aí, às vezes, eu paro, às vezes eu falo, não, depois a gente passa, vamos pegar sorvete. É, às vezes, eu, tô, eu comecei a pegar essa mãe agora. Eu falo, mano, se eu fizer isso, ele vai querer fazer todo dia. Ele vai querer fazer sempre, tá ligado? Aí, às vezes, eu, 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 eu meio que penso uma ideia muito boa, só que eu falo, não, não vou fazer isso, não. É a hora, é, é... Não é a pena. Aí eu faço isso. que tem muita energia, mano. É, nas tão foda, Ele é muito ligado. Eu tô desconfiado que no leite em pó ele não tem leite, tá ligado? <laughs> é só mano, porra, é mano. muita energia. É... Só que eu pesquisei esses dias eu descobri que luz vermelha ajuda na melatonina, sabia disso? Não. Luz vermelha ajuda no sono. É mesmo? Então ele chega na escola, a gente mete luz vermelha, mano. Ele apaga, ele vê uma luz vermelha, ele apaga. Sério? Eu fico imaginando ele com 18 anos dormindo no puteiro, tá ligado? <laughs> Uma doideira. Mas é verdade mesmo isso, que luz vermelha ajuda. Eu, é? É, eu fiquei assim quando eu descobri também. Não sabia, não. É, não sei porquê, mas. Agora eu vou colocar a luz vermelha. É, bota a luz vermelha. Já que meu filho ele dorme de boa, não tem é problema. É mesmo? Pra agora ele tá do o, o, o Bruno ele tá muito amadurecendo agora, tá ligado? Agora ele tá sabendo a hora de dormir. A... Mano, já tava. Eu fiquei muito puto com ele, inclusive. Tava vendo o final, Flamengo Corinthians, né? Aí ele, ele foi dormir com a mãe dele. Aí, no caminho de ir pra dormir, ele deu tchau. Aí foi pegar uma má na geladeira. Aí foi, pegou o controle da televisão e desligou. Tipo, porra, tá na hora de dormir, mano. Vai lá deitar. Mano, eu fiquei muito. Eu falei, porra, maluco. É a final do jogo. Mano. É então, tá, Posso tocar uma música? Oh, não, isso, eu quero falar. A gente vai é, com a música, a gente tem isso, eu... isso. cara toca assim. Vamos lá, eu... ah, tá, tá. Aí vamos fechar aqui. O Cauê também é músico. A gente falou do Cauê ser músico aqui. Eu queria que você tocasse a que você mais gosta. A ah, que eu engraçado. mais gosto. Caraca, eu acho mais engraçado. Eu tô voltando a fazer lá no show. Foi o meu primeiro texto que eu achei bom, tá ligado? É. Que meu pai, quando eu tinha 18 anos. Eu acho isso muito legal da minha vida. Porque as principais fases eu fazia comédia, tá ligado? Então eu tenho um texto falando sobre virgindade, falando sobre perder virgindade, falando sobre ser solteiro, falando sobre casamento. Tá? Eu tenho, tipo, todas as fases todas da minha fases, vida. Já. Aí quando eu tinha 18 anos, meu pai falou para mim, Cauê, se você perder 10 quilos em 3 meses, eu te dou um carro. Mano, um carro, imagina, do nada um carro, mano. Fui pra academia oh, e desisti, tá ligado? <laughs> Não vale o carro. Não vale. Aí eu fiz uma música assim, contando essa história. O meu pai falou vai pra academia. Você não cabe onde você cabia. Se perder alguns quilos por mês, te dou um carro, essa é a sua vez. Feliz fiquei, vou ganhar um carro e não vou tirar nada do meu dinheiro. Feliz fiquei, vou pegar várias minas, vou deixar de ser solteiro. Mas eu me enganei, engordei Refrão Fiquei sem carro, olha eu me fudi inteiro E no meteu agora encosta meu traseiro Não pego ninguém de janeiro a janeiro E com um carro eu ia ser muito baladeiro E nessa vida agora eu como dois, três... Pratos ou quantos você me der? Eu não tenho carro, mas tenho teta de uma mulher. Eu me engordei. <laughs> Ficou bonitinho essa, essa música, essa né? você fazer uma porrada de vez. É, é, essa música é, é boa. Aí eu voltei a fazer ela agora no meu texto. Foda, Eu vou pedir pra você tocar a saideira pra gente, que vai ser o um encerramento nosso podcast. é seus recados aqui antes. Né? É, me segue no Instagram. Arroba Cauê Marrom. Só isso. Lá tem tudo o resto. É isso. Ó. Todos os links que nós falamos aqui hoje estarão aqui na descrição. Kawai, TikTok, Instagram do Cauê, Instagram meu. Todos os links aqui na descrição. E para fechar, o Cauê vai fazer mais uma musiquinha pra gente. Fica à vontade, irmão. Essa daqui é bonitinha. Sobre ah, ser romântico. Se Ficou assim, ó. Hoje eu sonhei com os seus lindos olhos, azul da cor do mar, onde o Titanic afundou. Hoje eu só queria olhar esses seus dentes brancos, branco feito pó. E o Fábio Assunção Cheiro, tua beleza me abala. Quando você vem com teu corpo de cavala. Eu sem você é como um porco sem a porca, testemunha de Jeová sem porta. É assim que eu me sinto, eu sem você. Como traquina e sem nenhum recheio, é Osasco sem tiroteio. É assim que eu me sinto, sem você. Sensacional, Sensacional né? oh, lindíssima essa. Irmão, obrigado pela presença, obrigado juntos, por você ter cara. vindo de verdade. Prazer. Muito sucesso pra Prazer você, valeu. Mundo. Quando quiser voltar, é, apresentar o programa aqui junto comigo, quiser conversar mais, tocar, você é sempre muito bem-vindo. Eu quero, cara. Muito obrigado, sempre. de coração. Você é um cara foda, uma das pessoas que tem o melhor coração na comédia. Valeu, cara. Beleza? Obrigadão, tamo junto. E é isso, você ficou até aqui, gostou desse episódio? Se inscreve no nosso canal, que agora toda semana vai ter um episódio novo, um episódio diferente. Espero que vocês se divirtam. E é isso, até a próxima, valeu. Tchau.